Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Agradecer especificamente ao Sr. Deputado Duarte Marcos a sua interpelação inicial e dizer-lhes, enfim, que o PREFPAP é um processo de regularização de trabalhadores e, portanto, de integração de trabalhadores nas carreiras existentes correspondentes às funções exercidas em precariedade e, portanto, não é um processo de criação ou de alteração de carreiras. E isso faz com que nós tenhamos limitações face a esse processo, porque não podemos estar a criar carreiras ou a adaptar carreiras à imagem e semelhança de situações encontradas. E não vejo, aí divirjo consigo, que a integração na carreira de assistente técnico seja uma desvalorização desses trabalhadores que têm funções tão importantes como aquelas que descreveu e que não posso acompanhar mais na sua importância. E, portanto, os conteúdos funcionais amplos das carreiras gerais podem sempre ser densificados nos mapas de pessoal quando, de alguma forma, eu caracterizo cada um dos postos de trabalho e determino, dentro de uma carreira ampla como é a carreira de assistente técnico, qual é que é as funções específicas de cada trabalhador. E, portanto, não acompanho que a integração desses trabalhadores na carreira de assistente técnico seja uma desvalorização do seu trabalho, antes pelo contrário, ainda que tenhamos trabalhado numa solução que não vingou, como bem explicou a senhora secretária de Estado que me antecedeu no uso da palavra. Haviam vários problemas associados à integração desses trabalhadores, desde logo a questão de qual a carreira em que se enquadravam. Depois havia também a questão do requisito habilitacional, muitos desses trabalhadores não tinham o 12º ano. Essa questão está hoje absolutamente resolvida por uma norma interpretativa que incluímos no orçamento de 2019, no artigo 31, por apelo ao disposto no artigo 34 da Lei Geral de Trabalho em Funções Públicas, e portanto esses trabalhadores serão suscetíveis de serem integrados também por recurso e por reconhecimento à formação profissional e à experiência profissional que o Sr. Deputado também referiu. E depois tínhamos a questão da reconstituição da carreira por recurso ao tempo em exercício de funções em da situação que deu origem à regularização, porque nos termos da lei, da Lei 112 de 2017, de acordo com o artigo 13, isto teria de ser feito e isto será feito, está a ser feito, por recurso à ponderação curricular através do artigo 33. E numa solução, portanto, a esmagadora maioria desses trabalhadores não encontrava qualquer perda remuneratória, e numa solução recente foi possível, havia situações muito poucas em que os trabalhadores em situação irregular de funções oferiram uma remuneração superior àquela que correspondia, já depois da reconstituição da carreira, ao estabelecido para funções idênticas com o vínculo adequado. E por isso esses trabalhadores corriam o risco de ver reduzida a sua remuneração após a integração. O que nós trabalhamos numa solução com a administração interna para que isto se evitasse que acontecesse, e portanto no Conselho de Ministros de 4 de Março foi aprovada uma solução que permite a esses trabalhadores, operadores de salas de gestão de emergência, manterem a remuneração que oferiam em situação irregular, não sofrendo qualquer decréscimo remuneratório mensal, sendo-lhes aplicado a solução prevista atualmente no Decreto-Lei 34 de 2018 de 15 de Maio, com as necessárias adaptações naturalmente,
permitindo que esses trabalhadores, por efeito da aplicação das regras relativas ao procedimento de reposicionamento remuneratório depois da reconstituição da carreira, mantenham a remuneração base que detinham antes da integração. Estas são soluções difíceis, são soluções que têm que se mover dentro do quadro legal vigente e que a realidade é sempre muito mais imaginativa porque a prática e o enquadramento de várias situações na panóplia de situações que acontecem na administração pública, e aqui tínhamos um histórico muito grande de pessoas que vinham das associações de bombeiros, que depois foram integradas na escola de bombeiros e que depois, através de um protocolo com a ANEP, estavam no fundo sob direção do superpoder de direção do Estado, e portanto havia aqui tudo uma panóplia de situações que foi possível que tinha que se harmonizar e que tinha que integrar com coerência, com respeito pelos princípios da igualdade e do acesso à função pública e de todo o quadro legal vigente, que não foi fácil de fazer e que tentamos fazer com a maior justiça num trabalho muito profícuo com a colega que me antecedeu e que foi um caminho desenvolvido nos últimos tempos com justiça e com sucesso para esses trabalhadores. Muito obrigado.